Os servidores do Detran estão em greve por melhores condições de trabalho e salariais. A paralisação de uma semana atinge todo o estado. Quem veio buscar atendimento no Detran na manhã desta segunda-feira na capital se deparou com uma greve que causou redução do número de servidores para atender a população. O Detran conta com mais de 1.300 servidores em todo o estado, entre comissionados e efetivos, que reclamam da falta de um plano de cargos e carreira. Os grevistas também pedem melhores condições de trabalho e salariais e devem manter o movimento até a próxima sexta-feira. A principal ponto é o quê? A falta de servidores hoje para fazer um atendimento decente à população, entendeu? E as condições de trabalho. E também tem o terceiro ponto, que é o quê? Que hoje o servidor do Detran, ele não tem carreira. Eu tenho um servidor dentro do Detran hoje que tem mais de 20 anos de Detran e que hoje ganha menos do que eu, que tenho 4 anos de Detran. Mas, de acordo com o sindicato da categoria, nenhum serviço está suspenso. Para os servidores, a greve não é o principal problema, e sim as constantes interrupções no sistema utilizado. O negócio é o sistema que está fora do ar, né? Mas não está ruim não. Si mesmo, né? Tem que aguardar. É, o que está atrasando muito é o sistema atual, né? Esse mesmo está com mais de 15 dias que era para ter pego e só saiu agora. Um problema que recai principalmente sobre os servidores. Esse problema no sistema, ele não vem de hoje, tá? Desde que eu entrei 4 anos e até antes disso, a gente já tem sofrido aí constantemente com queda do sistema, sistema que fica lento e moroso, entendeu? Mas tudo isso em virtude de quê? De falta de investimento.